Olha, permanência da 14ª Delegacia de Polícia Civil aqui da cidade de Pedreiras. E eu estou aqui com essas duas jovens que preferem não se identificar. Inclusive, uma delas teve o seu aparelho celular tomado de assalto. E a outra não ficou sem o celular porque correu. Como foi esse assalto que levaram o seu aparelho celular? Eles correram onde ela não tem, passa o celular, senão eu te mato. Aí na hora que eles viram que ela não dava com o celular, eles pularam em cima de mim com um facão, bem botaram bem na minha perna e falaram, passa o celular, senão eu te mato. Eu peguei e entreguei só. Que dia foi isso? Ontem à noite. Foi aqui mesmo em Pedreiras? Foi. Qual o modelo do seu aparelho? É um J5 preto. Eu creio que além de dar o prejuízo material, tem coisas importantes que pertencem somente a você nesse celular. Tem. O que você espera? Que seja encontrado, que a gente trabalha sua para comprar um celular e aparece um vagabundo desse para roubar. E você, não ficou sem o celular porque correu, é verdade? É verdade, porque ele já vinha apontando para mim, aí eu tava em pé e ela estava sentada, deu tempo de eu correr para dentro, aí eu falei para ela, não deu tempo dela levantar. Então foi, eles chegaram primeiro a você? Foi, ele já vinha apontando para mim. É, você percebeu se eles estavam de motocicleta, se eles estavam a pé? Tava em uma Honda Yamaha preta. Em uma Yamaha preta? Era. Utilizando um facão? Era. Deu pra ver assim, mais ou menos, a estatura deles, como eles eram? Era um moreno, meio gordinho, dois puxado, e o outro era um branquinho magro. Olha, gente, inclusive, um assalto com essas mesmas características aconteceu próximo ao Colégio Olendina Nunes Freire, no início do final de semana, onde também uma adolescente teve o seu aparelho celular tomado de assalto por dois elementos com essas mesmas características. Um baixo, um pouco forte, moreno, um alto, magro, inclusive uma motocicleta Yamaha preta e ele sempre utilizando um facão. Inclusive, no dia que a vítima, juntamente com a sua mãe, veio aqui na Delegacia de Polícia Civil registrar um boletim de ocorrência, eles passaram novamente pelas duas mulheres e ainda chegaram a dizer para ela ter cuidado com o próximo assalto, dando a entender que eles iriam retornar e assaltá-la novamente. Portanto, tanto esse caso de agora, que as duas jovens relataram aqui para a nossa equipe de reportagem, como também o caso do início do fim de semana, foi registrado aqui na 14ª Delegacia de Polícia Civil, aqui na cidade de Pedreiras, e a polícia já está investigando o caso.